Pam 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 na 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 na. Salve rapaziada, aqui é a Razuki com desde o Atari e o jogo Jurassic World, mostrando personagens especiais, os personagens bônus aqui de Jurassic World. No último vídeo eu mostrei aí o personagem que envolve todo o mistério em torno dele, o Pilot Pet, que na minha opinião e na de muitas pessoas é aí o John Johnston, né? John Johnston aí, o diretor de Jurassic Park 3, que ficou de fora aí do jogo. Bom, enfim, teorias à parte, se você quiser saber mais, dá uma olhada aí nos vídeos anteriores. Eu já mostrei o Colin Trevorrow, o diretor de Jurassic World, o produtor Master Frank aqui, que tem o pseudônimo de Master Frank, e eu não lembro o nome dele, o nome oficial dele, dá uma olhada no vídeo aí que eu já falei, e o Pilot Pet, né? Esses três aqui, a gente tem que terminar o modo história de Jurassic World, ou seja, a quarta parte, né, o quarto filme, a gente tem que terminar para desbloquear esses três aí, esses três carinhas. Agora, a gente tem aqui um personagem especial que é o Steven Spielberg. Quem nunca ouviu falar, você pode até não saber, assim, falar, ah, já ouvi falar, mas não sei o que ele faz. O Steven Spielberg custa 250 milhas, eu comprei ele sem olhar. Ele pode arrumar a pilha de ossos, ele atira em alvos e tira fotos. Bom, Steven Spielberg, simplesmente a lenda, né? Simplesmente a lendinha, a coisa mais querida de quem é cinéfilo. Não tem como dizer que não é apaixonado pelo Steven Spielberg, que não tem a gratidão aí pelo Steven Spielberg por tudo que ele fez, né? Cadê? Tá muita sombra aqui, deixa eu ir lá pra fora, rapidão. Que não nos alcancem aqui. Esse vídeo eu quero ver esse personagem aqui, que é a primeira vez que eu tô vendo também. Aqui tá melhor. Olha aí, ele vem com o seu característico bonezinho. A única coisa que não tem é aqueles mullets saindo pra fora, né? Que tem um cabelinho assim, meio compridinho saindo pra fora. Mas é, olha que incrível, né? Ele vem com um crachazinho ali, que eu não sei qual é o motivo do crachá. E ele vem com um Oscar. É demais, né, velho? Ele vem com uma estatueta do Oscar na cintura. E quando você vai usar pra atirar, ele atira Oscar, porque ele tem uma cacetada, então ele sai jogando mesmo. Muito bom, que homenagem da hora, né, velho, pro Steven Spielberg. Steven Spielberg que é responsável por muitos e muitos filmes que a gente ama, assim, que... Se você que é mais novinho, se você não tem um filme que você ame do Steven Spielberg, com certeza o seu pai tem, a sua mãe tem. É, ele é responsável por muita coisa. Ele mais recentemente foi produtor do Super 8, que é um filme lindíssimo. Ele tá por trás de Goonies. Ele é o diretor de Indiana Jones, ele é o diretor de Jurassic Park, o primeiro, e o Lost World também. Então, fantástico, né? Fantástico, uma homenagem muito merecida, já que a gente já teve jogos do Indiana Jones, que são filmes do Spielberg, e ele não aparece como personagem jogável, então é a estreia dele aí nos jogos Lego do Steven Spielberg. Muito bacana. E o bonezinho do Jurassic Park? Espetacular, espetacular. Só dizer que é emocionante, viu? Muito legal. Parabéns aos produtores aí do jogo por incluírem o Steven Spielberg, né? E pra você que não sabia, quem é Steven Spielberg? Por que ele tá aqui? Dá uma pesquisada, dá uma assistida nos filmes dele. E Tubarão, putz, é tanta coisa boa. Eu não vou nem citar aqui, porque às vezes a gente fala errado também, né? E é isso, Steven Spielberg. Esse personagem, pra você conseguir jogar com ele, ele é um dos mais difíceis de desbloquear. Você tem que terminar todos os níveis do modo história de todos os jogos, né? Do Jurassic Park, Lost Worlds, Jurassic Park 3 e Jurassic World. Aí ele fica disponível pra você comprar, certo? Tá aí, Steven Spielberg, esse gênio, é um gênio, né? Um gênio. A gente deve muita coisa a ele, com certeza. Se hoje a gente tem filmes como esses da Marvel, esses da DC que a gente adora hoje em dia, com certeza
a gente deve muito a ele, né, que influenciou uma... influenciou a geração dele e a nova geração de diretores que estão botando pra quebrar aí, rapaziada. Valeu. Então é isso. No próximo vídeo eu mostro mais alguns personagens que são especiais, que são fora da curva, né? Mas os diretores, né, e os produtores aí, o pessoal envolvido no filme, foram esses. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa um comentário aí o que, que você achou. Beleza? Se você é inscrito também no canal, muito obrigado. Se você ainda não é inscrito, dá uma olhada no Desde o Atari. Temos muito, muito conteúdo de jogos Lego lá no canal. O que, que tá falando de Pteranodonte? Eu tô longe do Pteranodonte, querida. Beleza, encerra o vídeo enquanto tá bom. Valeu, tchau.